Hoje, algo poderoso começa a acontecer na sua vida. Prepare o seu coração, porque você vai descobrir a força inacreditável do Salmo 35, um salmo capaz de afastar inimigos, dissipar inveja, cortar fofocas, anular bruxarias, desfazer bloqueios, quebrar amarras e expulsar toda obra de maldade lançada contra você. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que tanto busca. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Senhor, neste momento me coloco diante do teu trono, reconhecendo que o campo onde caminho não é simples, que a guerra que enfrento não se vê a olho nu, e que as batalhas que surgem à minha frente não se vencem com mãos humanas. Existem levantes que chegam sem aviso. Existem emboscadas que não se anunciam. Existem vozes que se levantam com aparência de verdade, mas carregam veneno oculto. É por isso que eu clamo: levanta-te como meu defensor e permanece como muralha invencível diante de mim. Quando ameaças forem erguidas, quando a maldade se mover sem razão, quando a inveja tentar produzir desordem em minha vida, tu serás meu escudo levantado. Que toda força contrária seja confrontada pelo poder do teu braço poderoso. Ó Deus, quando os inimigos espirituais se reunirem escondidos, quando intenções invisíveis forem articuladas, quando feitiços forem pronunciados, quando energias contrárias forem direcionadas ao meu caminho, que tu assumas posição de guerra à minha frente. Que tu segures o escudo com tua mão forte e sustentes a lança com o teu braço estendido, pois não tenho poder humano para enfrentar forças que desconheço, mas tenho tua defesa, tua autoridade, tua justiça. Quem poderá romper o muro que tu constróis? Quem poderá avançar sobre aquele que tu guardas? Quem poderá ferir o coração que tu revestes? Não há feitiço que prospere onde tua luz governa. Não há encantamento que sobreviva onde teu nome é entronizado. Aqueles que planejam minha queda, Senhor, que sejam confundidos diante da tua face, que a mente deles se embarace, que seus intentos percam direção, que aquilo que criaram se desfaça antes de alcançar meus caminhos. Que tudo o que pronunciaram com propósito destrutivo se transforme em silêncio, e que o mal que tentaram soprar contra minha alma caia por terra, sem força, sem direção, sem efeito. Que a tua justiça brilhe diante dos que tentam manipular intenções, distorcer narrativas, gerar contendas, alimentar discussões e acionar caminhos de confusão. Tu és meu escudo, tu és meu rumo seguro, tu és a mão que estabelece um território onde a maldade não habita. Pai, muitos se levantam sem me conhecer, muitos falam sem saber, muitos articulam sem motivo, mas o Senhor conhece a intenção de cada coração. Conheces o que é justo e o que é perverso, quem quer harmonia e quem deseja ruína, quem planta luz e quem espalha sombra. Por isso, coloco diante de ti cada acusação invisível, cada palavra solta no ar, cada acordo feito em silêncio para me atingir, e declaro: nenhuma colocará raiz, nenhuma produzirá resultado, nenhuma terá força, nenhuma encontrará caminho de entrada em minha vida. Transforma os ataques em dissipação, torna impossível qualquer investida espiritual, ergue um cerco divino ao meu redor, rodeia-me com tua proteção como um círculo sagrado que não se quebra. Que a tua presença se torne barreira invisível, cortina de fogo, muro resplandecente, fronteira celestial onde nenhuma força contrária atravessa. Senhor, quando os que desejam minha queda tentarem me observar à distância, que não encontrem brecha. Quando tentarem tocar meu lar,
que encontrem portas fechadas. Quando tentarem manipular caminhos, que os próprios passos se embaraçem. Quando murmúrios forem levantados, que não encontrem eco. Quando zombarias forem pronunciadas, que sejam engolidas pela própria boca que as cria. Que o anjo do Senhor vá à frente, desfazendo caminhos hostis. Que a espada flamejante do teu julgamento espiritual se mova onde minhas mãos não alcançam. Que tua luz desvie os olhos malignos. Que tua força silencie obras escondidas. E que toda intenção contrária seja dissolvida antes mesmo de chegar ao meu conhecimento. Tu és aquele que se levanta no campo da guerra. Não tremes diante dos adversários, não recuas diante da maldade, não te intimidas diante da arrogância. Quando tu te levantas, o mal se cala. Quando tu te manifestas, o oculto se revela. Quando tua mão se move, as trevas se desfazem. Quando tua voz ressoa, toda sentença negativa se desautoriza. E eu declaro, Senhor, não ando só. Não percorro a jornada abandonado. Não caminho à mercê de circunstâncias. Não dependo da proteção humana. Minha segurança vem de Ti. Minha defesa é sustentada por Ti. Minha blindagem espiritual é estabelecida por Ti. Ó Deus, quando os que se levantam contra mim tentarem avançar, que o próprio caminho deles se torne instável. Que a rota que escolheram seja para eles uma revelação de consciência e não um ponto de avanço. Que a escuridão que arquitetaram se torne um espelho da própria intenção. Que o terreno que pretendiam usar para me atingir se transforme em barro escorregadio sob seus pés. Que todo laço secreto seja exposto. Que toda a estratégia do oculto se desfaça. Que toda intenção de ferir minha paz se desconecte da minha vida. Quando forças espirituais forem acionadas para confundir meus passos, que o anjo do Senhor se levante em rapidez, como vento cortante, dissipando intenções invisíveis. Pai, quando houver reuniões secretas de palavras torcidas, quando houver conversas lançadas em sombra, quando houver combinações camufladas pela aparência de verdade, eu te peço, interrompe antes que encontre forma. Que toda negociação voltada contra mim se desintegre. Que toda palavra se torne fragmentos sem direção. Que todo intento de ameaçar meu descanso seja devolvido ao vazio de onde saiu. Que os que arquitetam veneno encontrem silêncio. Que os que semeiam contenda encontrem dispersão. Que os que desejam injustiça se vejam impedidos pela própria consciência queimando dentro. Senhor, aos que cavam covas espirituais para minha alma, retribui com o vazio. Que as armadilhas se tornem buracos secos, sem alcance. Que as redes invisíveis que esticaram para enlaçar meu nome se rompam antes de serem puxadas. Que os fios do mal se partam. Que os acordos se quebrem. Que as palavras percam eco. Que a intenção colabore com a própria dissolução. Que os que pensaram impedir meu avanço despertem para saber que não se pode tocar no que tu guardas, nem manipular o que pertence à tua proteção. Senhor, quando apontarem olhos com julgamento, tira o brilho da acusação. Quando prepararem armadilhas emocionais, desarma pela verdade. Quando alimentarem fofocas com aparência de justificativa, fecha a boca maldosa. E quando as mãos se estenderem para produzir ruína, que a tua mão se mova antes, anulando todo toque nocivo. Devolve paz onde tentaram depositar inquietação. Dá sensatez onde tentaram produzir confusão. Estabelece serenidade onde pretenderam alimentar tempestade. Que o anjo do Senhor caminhe adiante de mim nestes dias, como coluna de fogo que abre passagem. Que ele vá antes dos meus pés, abrindo trilhas de clareza onde havia neblina espiritual. Que sua espada espiritual corte atmosferas densas. Que sua presença ilumine ambientes onde antes era sombra. E que nada do que está sendo tramado contra mim se sustente diante da ação celestial. Pai,
Quando as vozes contrárias desejarem que eu tropece, leva-as ao silêncio. Quando zombarem com intenções de desgastar meu coração, cala a risada antes que ela encontre eco. Quando levantarem rivalidade contra meus passos, confunde o plano, dispersa os participantes, muda o curso, desfaz o alinhamento. Quando o inimigo espiritual tentar avançar por rotas desconhecidas, levanta-te como barreira repentina. Quando sombras tentarem se espalhar, envia tua luz que consome o escuro e ilumina o que estava invisível. Tu tens visto tudo, nada escapa dos teus olhos. Tu vês o que é falado escondido. Tu vês o que é plantado sem ser visto. Tu vês o que é combinado sob aparência de casualidade. Nada está fora do teu campo de visão, e é por isso que clamo. Intervém antes do dano, entra antes da intenção, resgata antes da consequência. Tu és Deus que protege antes mesmo da flecha ser lançada, que impede o mal antes que o mal se forme por completo, que neutraliza o veneno antes que ele toque o sangue, que desarticula tramas antes que elas amadureçam. E assim eu oro, que todos que me atacam injustamente tenham os próprios passos travados, que suas articulações se desconectem, que seus acordos se desfaçam, que seus caminhos percam sentido, não como desejo de vingança, mas como resposta espiritual à maldade intencional, para que aprendam que aquilo que se levanta contra o justo volta-se contra quem semeou, que tudo o que prepararam volte não em destruição, mas em consciência, que o dano que tentaram gerar se torne revelação interna de arrependimento, que o que fizeram às escondidas se torne motivo para compreenderem a gravidade da ação. Não permitas que minha vida seja palco de humilhação. Não permitas que emoções sejam consumidas por preocupações injustas. Não permitas que minha mente seja corroída por expectativas contrárias. Não permitas que a minha paz seja negociada por discurso alheio. Guarda-me no silêncio de quem espera, e não no ruído de quem discute. Guarda-me na firmeza de quem descansa, e não na ansiedade de quem tenta resolver com as próprias mãos. Sela minhas entradas e minhas saídas. Sela meus planos. Sela minha família. Sela meu nome. Sela minha saúde emocional. Sela meus projetos. Que aquilo que moveram contra mim retroceda, que aquilo que tentaram firmar contra mim se rompa, que aquilo que pretendiam usar como sentença caia por terra. Senhor, Tu que examinas os pensamentos e sondas as profundezas onde ninguém alcança, eu me apresento diante de Ti com aquilo que os meus olhos não veem, mas minha alma sente. Existem acusações silenciosas lançadas sem fundamento. Existem palavras ditas longe dos meus ouvidos, mas direcionadas contra mim. Existem gestos formados para manipular percepções. Existem olhares que carregam julgamentos sem verdade. Eu não busco confronto humano, porque entendo que essa guerra não se trava com carne nem com sangue. A minha defesa vem de Ti, e é a Ti que entrego tudo aquilo que pesa sobre meu espírito sem explicação visível. Muitos levantaram testemunho falso, Senhor. Muitos atribuem coisas que nunca falei. Outros projetam intenções que nunca tive. Alguns alimentam narrativas que nunca existiram. Mas Tu és aquele que observa onde nenhuma palavra alcança, e por isso te peço, desfaz a mentira antes que ela se estabeleça. Que toda acusação falha não encontre eco. Que toda intenção distorcida seja engolida pela própria origem. Que os que semeiam confusão se percam no próprio enredo. Senhor, não permitas que aquilo que nasce de coração injusto ganhe forma diante daqueles que não sabem discernir. Toca na raiz, corta pelo tronco, elimina pelo fundamento. Quando alguns devolveram mal por bem, quando respondiam com ingratidão aquilo que nasceu de dedicação, quando interpretaram meu cuidado como vantagem,
Quando usaram minha sinceridade como fraqueza, tu estavas lá. Quando a paz que eu ofereci foi arrancada, quando meu esforço foi zombado, quando o que fiz com respeito foi transformado em desprezo, tu estavas lá. Quando no silêncio eu chorei o que ninguém viu, quando me recolhi para que ninguém percebesse o peso que senti, tu estavas comigo, enxugando dentro de mim lágrimas que não escorreram no rosto. Não houve dor interior da qual tu não fosses testemunha. E assim como quando a enfermidade estava próxima e eu intercedia como quem se compadece de um irmão, como alguém vestido de humildade em coração, tu também vistes aqueles que se levantaram contra mim sem conhecer minha intenção. Eu não devolvi afronta, eu não retive o bem, eu não desejei a queda de ninguém, mas ainda assim muitos se alegraram quando pensaram que eu cairia. Mesmo assim, tu me sustentaste, e hoje sei que não devo medir justiça humana por reação humana, porque a tua justiça não falha. Senhor, existem comportamentos que corroem, existem risadas que ferem, existem palavras que machucam mais que golpes físicos. Às vezes, o ataque não é direto, é indireto. Não é confrontado, é insinuado. Não é claro, é subliminar. Não é dito, é sugerido. É nesses lugares que busco o teu socorro. É nesses ambientes que preciso da tua autoridade. É nesses pontos que tua intervenção me sustenta. Por isso peço, não permitas que a zombaria tenha efeito. Quando abrirem a boca para expor fraquezas, fecha a porta do impacto emocional. Quando tentarem converter minha identidade em motivo de vergonha, estabelece tua honra. Quando repetirem argumentos que nunca existiram, estende tua luz de discernimento sobre aqueles que escutarem. Senhor, tu conheces quando almas zombadoras se congregam. Tu sabes quando se reúnem para comentar aquilo que imaginam sobre mim. Tu sabes o tamanho das conclusões erradas que formam como se fossem verdades. Tu sabes quando se unem em humilhação e ruídos. Tu sabes quando se unem apenas porque compartilharam uma mesma intenção ruim. Mas é aqui que te peço, que a tua graça se torne maior do que cada um dos ecos da ofensa. Que tua glória se levante como bandeira. Que tua mão seja muro. Que tua presença seja resposta. E quando os hipócritas rangerem os dentes, como quem deseja enfraquecer minha integridade, coloca neles o peso do próprio vazio. Que não encontrem alimento para continuar. Que não tenham ambiente fértil para multiplicar o que dizem. Que as suas palavras se tornem ecos sem retorno. Que o que lançaram encontre a esterilidade do deserto e não terreno onde possa germinar. Tu és Deus que cala sem grito. Tu és Deus que responde sem ruído. Tu és Deus que exalta sem disputa. Por isso eu te peço, Pai, resgata minha alma dessa opressão silenciosa. Salva meu espírito desse desgaste invisível. Toma meu interior e envolve com tua paz profunda, aquela paz que não tem fonte humana, que não vem de circunstâncias favoráveis, mas que nasce do teu sopro, que alinha tudo por dentro. Quando os leões se aproximarem rugindo, abre uma rota segura. Senhor, quando a pergunta ecoa dentro de mim, até quando? Não é apenas um lamento humano, é um clamor que sobe às dimensões celestiais. Não é desespero, é apelo. Não é fraqueza, é entrega. Tu conheces os dias em que o coração se aperta, em que a alma observa a situação com silêncio interior, em que o espírito se cansa de ser alvo de injustiça silenciosa. Tu sabes quando alguém carrega um peso que não revelou a ninguém, quando enfrenta batalhas que não verbaliza, quando sustenta dores que não expõe. És tu quem vê, és tu quem compreende, és tu quem age. Por isso peço, não te cales diante dos que se levantam como seus próprios juízes. Não te mantenhas distante quando se reúnem os que celebram silenciosamente o que imaginam ser minha queda. Vem ao meu encontro,
não como observador distante, mas como defensor presente. Toma minha causa em mãos e posiciona-te como juiz. Quando levantarem conclusões precipitadas, refuta-as. Quando assumirem que obtiveram vantagem, desfaz ilusão. Quando rirem com pretensão de vitória, desmonta a expectativa. Não permitas que aqueles que se alegram com injustiça tenham continuação. E quando a tua justiça entrar, que ela não entre tímida, que não entre apenas em fragmentos, que não seja parcial, que ela invada a situação como luz que abre fresta onde era sombra, que ela revele pensamentos escondidos, que ela desarme intenções que não vieram à tona, que ela descortine planos que tentaram ficar guardados no silêncio, que aquilo que foi estruturado no oculto venha à tona, como fruto que apodrece quando se rompe a casca. Mostra quem fala, mostra quem planeja, mostra quem manipula, mostra quem se levanta, mostra os porquês, não por vingança, mas para que aquele que foi injusto perceba a profundidade da sua ação. Senhor, desperta. Não no sentido de ausência, mas no sentido de manifestação. Desperta para o que se diz de mim sem verdade. Desperta para o que projetam sem conhecer. Desperta para o que celebram sem motivo. Desperta para o julgamento daqueles que acham conhecer meus passos. Desperta para que a tua justiça forme uma barreira. Desperta para que a tua voz cale aquilo que nunca deveria ter sido pronunciado. Desperta para que a tua graça me coloque em um lugar onde não sou arrastado por conversas humanas. Pois muitos, Senhor, se alegraram gratuitamente com minha dor. E isso não passa despercebido aos teus olhos. Não houve motivo legítimo. Não houve razão espiritual. Apenas houve escolha. Escolha em zombar. Escolha em debochar. Escolha em encontrar prazer naquilo que acreditavam ser fracasso. Escolha em querer ver humilhação. Mas eu declaro em forma de oração que a alegria maliciosa deles se transforme em vergonha, que a euforia injusta se converta em silêncio, que o conforto falso se torne desconforto, não porque desejo, mas porque é consequência espiritual da semeadura. Pois tu és o Deus que não é indiferente. Tu és o Deus que não ignora. Tu és o Deus que levanta o justo que estava dobrado. Tu és o Deus que reorienta reputações que foram distorcidas. Tu és o Deus que abre portas depois de terem fechado. Tu és o Deus que muda cenários diante de uma palavra tua. Por isso, coloca-me diante da congregação para testemunhar. Não para exaltar a mim, mas para engrandecer teu nome. Leva-me ao lugar da celebração pública da tua bondade, porque quando tua mão atua, o ambiente reconhece. Quando tua voz se manifesta, quem zombou se constrange. Quando tua glória aparece, quem celebrou minha dor se cala. Senhor, quando me vi cercado pelos hipócritas, quando vi bocas sorrindo sem sinceridade, quando percebi olhares marcados por julgamento, quando senti palavras travestidas de preocupação, que eram apenas máscaras de arrogância, tu estavas lá. Tu viste a intenção real. Tu mediste a autenticidade. Tu separaste verdade de aparência. E assim como vistes, atuarás. Torna-se então decreto espiritual. Aquele que se alegrou com meu sofrimento se envergonhará. Aquele que desejou minha queda verá a minha elevação. Aquele que zombou dos meus passos verá portas sendo abertas. Aquele que riu quando eu chorei verá minha voz exaltando tua justiça. E quando isso acontecer, Senhor, não me deixes inflar por orgulho. Não me deixes vangloriar. Não permitas que meu ego cresça. Coloca em mim sobriedade. Ensina-me a compreender que fui defendido não por merecimento, mas por misericórdia. Que fui restaurado não por força própria, mas pela tua mão. Que fui honrado não por mérito pessoal, mas porque tu decidiste agir.
Pai, tu declaraste que os que amam tua justiça cantarão e se alegrarão. E assim, tomo posse dessa palavra como aliança espiritual sobre mim. Já passei por dias em que pareciam celebrar meu tropeço, dias em que aguardaram minha queda como quem aguarda espetáculo, dias em que aguardaram que minha voz enfraquecesse para vibrar silenciosamente com o meu cansaço. Mas hoje eu declaro, a alegria deles será interrompida, porque tu entrarás com resposta. O que parecia fim será reinício, o que parecia queda será elevação, o que parecia derrota se tornará prova da tua fidelidade. Senhor, tu amas prosperar o teu servo. Essa verdade não é apenas promessa poética, mas é decreto eterno. Tu te compraz em estabelecer restauração sobre aquele que permaneceu íntegro, mesmo quando todos queriam vê-lo desmoronar. Por isso eu oro. Torna evidente a tua bondade diante daqueles que imaginaram que tu tinhas me abandonado. Mostra publicamente que tu permaneceste perto quando alguns presumiram que eu estava sozinho. Demonstra com favor o que foi oculto com lágrimas. Responde com vitória aquilo que nasceu de humilhação. Que os que celebraram minha fraqueza vejam agora força. Que os que zombaram das minhas renúncias vejam agora o fruto da obediência. Que os que desejaram minha queda internalizem que tu és Deus que ergue. E quando a resposta vier, que ela não seja pequena, que não seja simbólica, que ela seja visível, palpável, incontestável. Que as bênçãos que vêm da tua mão ultrapassem expectativas humanas e que nenhum deles possa negar que aquilo veio de ti, porque será maior que qualquer estrutura que um dia imaginaram. Pai, tu permitiste que eu passasse por lágrimas secretas, justamente para que agora eu receba consolo público. Tu permitiste que corações distorcessem minha intenção, para que agora percebam integridade. Tu permitiste que minha voz fosse abafada, para que agora ela seja amplificada. Tu deixaste que observassem meu silêncio, para que agora acompanhem meu louvor. E quando isso acontecer, não será merecimento, será justiça da tua parte. Senhor, eu clamo hoje, sela cada área da minha vida onde houve tentativa de roubo. Onde quiseram afetar meu nome, restaura a honra. Onde quiseram afetar minha credibilidade, restaura respeito. Onde quiseram afetar meus relacionamentos, estabelece reconciliação divina. Onde quiseram causar divisão, manifesta aliança. Onde tentaram empobrecer minha alma, coloca abundância de alegria. Onde tentaram arrancar meu descanso, estabelece paz que não se abala. E quando tu fizeres, que não seja aos poucos, que seja como tempestade de favor invadindo terra seca, que seja como chuva que cai sobre terreno rachado, que seja como luz que explode no quarto escuro, que seja inegável, que seja obra das tuas mãos, que não seja recompensa humana, mas resposta divina. Porque, Senhor, muitos aguardaram minha derrota, não porque havia verdade contra mim, mas porque encontraram prazer na suposição de minha fraqueza. E é por isso que eu clamo: devolve-lhes arrependimento, devolve-lhes consciência, devolve-lhes entendimento. Não permita que vejam minha restauração apenas com surpresa, mas com transformação interna. E para aqueles que me amam, que se solidarizaram, que oraram, que permaneceram ao meu lado, que sustentaram meu espírito sem pedir nada em troca, abençoa-os dobradamente. Que tu visites suas casas, que cures suas feridas invisíveis, que devolvas a alegria que perderam, que abençoes onde ninguém viu, que recompenses no íntimo, que os teus olhos alcancem os que sustentaram meu espírito quando eu não tinha voz para defender-me, que a tua mão escreva no coração deles a frase: eu vi. Porque tu, Senhor, tens visto, tu tens enxergado o que ninguém percebe. Tu tens acompanhado os solitários da alma, tu tens devolvido equilíbrio emocional
aos que quase desmoronaram. Tu não deixas nada despercebido, e a tua justiça, quando chega, chega sem ruído humano, mas com um ressoar divino que ninguém impede. Que agora, diante de todos que tentaram me diminuir, tu restaures. Que diante dos que se levantaram como acusadores, tu os silencies. Que diante dos que esperaram o fim, tu inicies algo novo. E quando tudo estiver pronto, quando tua glória estiver estabelecida, quando tua mão estiver manifesta, que eu não acredite que venci sozinho, que eu não tome para mim aquilo que veio de ti, que eu não me imagine maior do que os teus propósitos, que eu me curve em adoração, que minha voz seja sincera, que meu louvor seja profundo, que meu cântico seja fruto de gratidão. Senhor, agora que o ciclo chega ao fim, eu não encerro com queixas ou peso, mas com percepção espiritual. Olho para trás e vejo aquilo que tentaram mover contra mim e hoje já não existe. Olho para as palavras lançadas e percebo que não permanecem mais. Olho para as intenções sombrias que me rodearam e percebo que foram dissipadas como poeira perante o vento. Não porque minha força anulou, mas porque tua presença tomou lugar. Não porque discuti, debati ou expus, mas porque silenciosamente tu reverteu causas, alteraste rotas e construiu respostas. Cada ataque invisível encontrou resistência divina. Cada investida emocional encontrou barreira. Cada palavra maliciosa perdeu destino. Senhor, agora eu entendo que muitas vezes permitiste que eu ficasse em silêncio, não por abandono, mas por estratégia celestial. O silêncio foi proteção. O tempo sem resposta foi escudo. A espera foi forma de justiça. Enquanto muitos celebravam antecipadamente minha queda, tu estava costurando vitória. Enquanto riam silenciosamente da minha fragilidade, tu escrevia capítulos de honra que eles não viram sendo produzidos. Enquanto apontavam o dedo em julgamento, tu recolhia minhas lágrimas para transformá-las em testemunho. Enquanto zombavam minha entrega, tu selava vitória no invisível. Agora, Senhor, eu oro pela devolução espiritual completa. Assim como o salmista disse que aqueles que intentaram sua destruição deveriam ver sua própria trama retornar sobre eles, não com dano físico, mas com clareza de consciência, eu declaro isso. Não desejo que sofram como desejaram que eu sofresse. Não desejo queda. Não desejo vergonha profunda. Desejo que enxerguem o que causaram. Desejo que percebam o quanto agiram no impulso da maldade. Desejo que seus olhos se abram e que reconheçam que triunfar sobre inocentes é semente de ruína espiritual. Que encontrem o peso do que fizeram não como castigo, mas como processo de arrependimento real. Senhor, que aqueles que reviraram palavras para me ferir, recebam agora palavras que os curem internamente. Que os que buscaram minha fraqueza encontrem força verdadeira. Que os que desejaram minha confusão sejam tomados por lucidez espiritual. Que os que se alegraram com minha dor entendam que dor tem retorno e que misericórdia tem retorno ainda maior. Porque justiça não é apenas resultado, justiça é lição. Justiça não é apenas exposição, é transformação. Justiça não é apenas resposta, é caminho realinhado. E sobre mim, eu declaro blindagem. Declaro que nenhuma força espiritual contrária terá continuidade. Declaro que nenhum feitiço encontrará raiz. Declarou que nenhuma inveja terá campo fértil. Declaro que nenhuma amarração terá cadeia de sustentação. Declaro que nenhum olhar hostil terá acesso. Que o sangue de Cristo permaneça como fronteira espiritual. Onde meus pés andarem, que haja luz. Onde entrarem meus pensamentos, que haja segurança. Onde repousarem minhas emoções, que haja estabilidade. Onde minha voz ecoar, que haja honra. Onde minha presença chegar, que haja favor.
Senhor, fecha ciclos antigos, fecha conversações que me feriram, fecha portas que abriram caminhos de exposição injusta, fecha alianças que alimentaram zombaria, fecha laços que não vinham da tua presença. E, ao fechar, abre novos acessos, acessos de paz, acessos de alegria restaurada, acessos de expansão interna, acessos de honra silenciosa, acessos de maturidade emocional, porque agora entro em uma estação espiritual diferente. Onde antes haviam murmúrios, agora haverá reconhecimento. Onde antes havia desconfiança, agora haverá clareza. Onde antes havia exposição injusta, agora haverá testemunho. Onde antes havia fraqueza interna, agora haverá força estruturada. Onde antes havia dor oculta, agora haverá cura. Senhor, coloca em minha frente os frutos da fidelidade. Faz-me andar por veredas niveladas. Garante que minha alma permaneça firme, mesmo quando vozes externas tentarem tirar o foco. Derrama sobre mim entendimento para não retroceder emocionalmente ao passado. Liberta-me de memórias que ainda querem me roubar repouso. Fecha o eco de palavras que tentaram amarrar minha identidade. Tu és meu Pai. Tu és meu julgador. Tu és meu escudo. Tu és meu provérbio de honra. Tu és meu restaurador. E quando, algum dia, olharem para minha vida, que vejam o vestígio da tua presença, não o rastro de minhas feridas. Que digam, Deus interveio. Que percebam, ele foi defendido pelo alto. Que entendam, Deus tomou causa. E que eu também entenda, diariamente, que não devo replicar maldade, não devo nutrir ressentimento, não devo alimentar memória de dor, não devo reconstruir o que tu destruíste espiritualmente. Declaro então, diante do teu altar, a justiça se cumpriu, o feitiço foi quebrado, as energias contrárias foram dissolvidas, o julgamento falso caiu, a proteção foi firmada, a história foi virada. Que agora eu viva o que foi escrito no céu, e que nenhuma força contrária tenha autorização para acessar aquilo que Deus estabeleceu sobre mim. Em nome de Jesus, amém.